Oi. Eu falei bastante oi pra ver se tá todo mundo prestando atenção, porque eu vou falar um negócio super sério. Tá afim de fazer compras no Paraguai? Tá, né? Isso, interessadão, interessadona, também sou. Ah, mas será que é muito caro? Ah, mas será que. Como é que. Será que eu. Pera um pouquinho só. O que significa isso? É pra eu vir mais pra cá? É, mandaram vir mais pra cá. Você pensa assim, ah, mas será que é muito caro? Será que. Vou te explicar. Primeiro, ó. Você pode fazer uma excursão rapidinha só para compras. Você sai na sexta-feira à noite, aqui, São Paulo, chega no sábado pela manhã, lá no Paraguai, e daí você tem a tarde livre para compras. Próxima saída, dia 21, agora, sexta-feira, né, dia 21. Então, como eu disse, você sai na sexta-feira, chega no sábado, sábado à tarde faz suas compras e tal, depois você passa, vai para Foz, aí você dá uma descansadinha e volta para São Paulo, chegando aqui no domingo pela manhã. Portanto, pode fazer suas compras com tranquilidade. É um ônibus leito. Bacana, né? Aí você fala, e quanto é que custa? 25 mil por pessoa. 25 mil cruzeiros por pessoa, como eu disse, ônibus leito. Nesse preço está incluído lanche, está incluído hotel para você dar um relax, tomar um banho tranquilo, para não ir que nem um doido também, né? Senão, pelo amor de Deus, aí não vale a pena. Então é um negócio campeão. Se você está interessado, ligue e fale com a Silvana. Telefones 571-0862 e 570-7863, se der ocupado, 70 de novo. Agora, o detalhe que eu preciso te falar também. Se você indicar 5 pessoas que façam essa viagem, que 5 pessoas vão viajar, a sua sai de graça. Uma boa, né? Então entre em contato.